Oi gente, tudo bem? Mais uma receita aqui no canal. Hoje eu trouxe para vocês a receita desse bolo de fubá cremoso, que fica uma delícia, super cremosinho, muito fácil de fazer. Eu espero muito que vocês gostem dessa receita. Não se esquece de se inscrever no canal, deixa seu like, deixa seu comentário, ativa o sininho das notificações que toda semana tem vídeo por aqui. E vamos para a receita. No liquidificador, eu vou começar colocando 4 ovos inteiros, 1 xícara e meia de açúcar, 50 gramas de coco ralado, 3 colheres de sopa de margarina, um pacotinho de 40 gramas de queijo ralado e, por último, 1 litro de leite. Se você tem o copo do liquidificador pequeno, igual o meu, eu bati todos esses ingredientes e o restante dos ingredientes seco, eu vou misturar depois em uma tigela. Bati todos esses ingredientes, bem batido, por aproximadamente 3 minutos. Agora eu vou passar essa mistura para uma tigela e acrescentar o restante dos nossos ingredientes. Para finalizar a nossa massa do nosso bolo de fubá cremoso, eu vou pôr 1 xícara de fubá e 1/2 xícara de farinha de trigo. Lembrando que a xícara que eu estou usando nessa receita é a de 200 ml. Vou mexer esses ingredientes bem mexido até dissolver bem ali a minha farinha. E por fim eu vou acrescentar 1 colher de sopa de fermento em pó para bolo. Mexi novamente, agora é só você transferir a sua massa para uma forma bem untada e enfarinhada e levar o seu bolo para assar. E essa massa fica assim mesmo, bem líquida. Depois que ela assa, ela separa ali o fubá com aquele cremezinho delicioso no meio, fica perfeito. Vou levar o meu bolo para assar em forno pré-aquecido a 180 graus por aproximadamente 55 minutos, 1 hora. Depende muito de cada forno. Aqui no meu forno eu deixei por 1 hora, ele ficou bem douradinho por cima, gente. Olha que lindo que ficou. Ficou uma delícia. E depois de frio eu cortei uns pedaços. Gente, olha que lindo que ficou. Ficou bem separadinho ali o creminho, ficou bem cremoso, ficou perfeito. Espero muito que vocês tenham gostado dessa receita. Não se esquece de deixar o like no vídeo, deixar seu comentário, se inscrever no canal e até a próxima!